Olá, começa agora o Inova, empreendedorismo e tecnologia na UFSM. Em janeiro de 2020, foi aprovada a criação do Parque de Inovação, Ciência e Tecnologia da UFSM. Em março deste ano, o projeto prévio do Parque Tecnológico foi apresentado à reitoria e às pró-reitorias da universidade. Hoje, aqui no Inova, recebemos Daniele Dutra, que é superintendente do Parque Tecnológico da UFSM. Olá, Daniele, seja bem-vinda. Olá, obrigada pelo convite. Bom, em primeiro lugar, eu gostaria de começar te perguntando o que é o Parque Tecnológico da UFSM. O Parque Tecnológico da UFSM ele surge em 2020, com a resolução de 078, onde o propósito maior é que a gente consiga construir um grande ecossistema que transforme toda a pesquisa e tecnologia da universidade em inovações para o mercado. Ok. E qual a importância desse projeto, pensando no cenário, no contexto regional de Santa Maria? O propósito do parque ali em si, ele surge, na verdade, como com a proposta de fortalecer o ecossistema da macro-região central. O propósito é que a gente consiga, de fato, estabelecer uma conexão direta entre a universidade e as empresas que existem e assim se proponha resolver problemas que o mercado possua. E quais são as vantagens para a UFSM de ter um parque tecnológico aqui na universidade? É cada vez estar mais conectada ao mercado, à sociedade, às demandas reais que existem na sociedade como um todo, para que a gente consiga alcançar o desenvolvimento socioeconômico, não só da região, mas buscar soluções a nível de Brasil e a nível mundial. O projeto prevê que o parque vai ter 3 hubs de inovação, que são das áreas de bioinsumos, agrotecnologias e foodtechs. Qual o motivo da escolha desses 3 eixos como principais? Ok. Na verdade, quando se pensou em uma vocacional para o agronegócio, houve todo um estudo via consultoria da professora Clarissa Stefani, da Via Estação Conhecimento de Santa Catarina, onde a gente realizou um levantamento de todos os parques em operação que existem no Brasil. Atualmente, a gente possui 65 parques no Brasil. Desses 65, apenas 3 trabalham com a vertical, na verdade, com a vocacional no agro, mas apenas 2 realmente eles têm uma dedicação exclusiva para o agronegócio. Então, pensando no contexto da universidade, a universidade existe desde 1960. Dentro desse contexto, o Centro de Ciências Rurais são um dos centros mais antigos que a universidade possui. Então, a gente possui uma bagagem, que eu posso colocar, de muita pesquisa, de muito conhecimento produzido aqui dentro do setor do agronegócio. Então, pensando as linhas de pesquisa num posicionamento estratégico para o parque tecnológico, se pensou em 3 verticais que estão alinhados a muita pesquisa, a muita inovação, a muita tecnologia que a universidade vem produzindo ao longo desses anos que ela possui em Santa Maria e possui no posicionamento a nível Brasil e a nível mundial. E ter esses 3 eixos como foco não significa que outras áreas não possam ser incorporadas pelo projeto também? Não, jamais. Na verdade, precisamos, assim como qualquer outro modelo de negócio, para promover o desenvolvimento socioeconômico, a gente precisa de um foco. O primeiro ponto é esse. Então, se posicionar com foco no agronegócio e especificamente ter 3 linhas de ações no agro, na agrotecnologia, no foodtech e no bioinsumos, ele não exclui as outras áreas do conhecimento, porque atualmente a universidade possui 271 cursos, então, desde técnico, graduação e pós-graduação. Então, na verdade, o que a gente busca é ter 3 linhas de ações que vão, de fato, se correlacionar com outras linhas do conhecimento. Então, a universidade, todos os cursos que existem a nível técnico, graduação e pós-graduação, vão agregar valor a essas áreas que a gente possui como linhas de atuação, mas não são excludentes às outras áreas. Então, a gente possui um foco no agronegócio, a gente possui uma linha de ação na vertical agrotecnologia, na vertical bioinsumos e na vertical foodtechs, mas as outras áreas vão complementar. A exemplo que a gente pode analisar, a vertical, especificamente a agrotecnologia, a gente vai ter atuação das áreas de TI, por exemplo. Então, não são excludentes. Na verdade, elas vão agregar o conhecimento e a aplicação de pesquisa e tecnologia das outras áreas nessas verticais. Então, a nível estratégico da implantação do parque, as áreas que estão mais consolidadas na universidade, elas foram escolhidas nesse sentido para que a implantação seja mais fácil? É que, na verdade, não posso denominar como áreas mais consolidadas, mas, na verdade, mais como um posicionamento estratégico, porque a gente tem que ter um raciocínio da seguinte forma.
Todo modelo de negócio, ele precisa de um foco. Todo modelo de negócio, ele precisa de um posicionamento estratégico. Então, se eu for analisar que no Brasil a gente possui 65 parques, desses 65 ali em si, apenas 3 trabalham direcionado a uma vertical e apenas dois desses têm realmente, digamos, um foco direcionado especificamente, né, para uma linha de atuação, a gente se posiciona no mercado também como o primeiro parque, talvez da região sul do Brasil, com uma vocacional para o agronegócio. Pensando especificamente também na questão do próprio desenvolvimento econômico da macro-região central, entende? Então, não que as outras áreas elas não sejam significativas, elas não corroborem com o desenvolvimento, ou que essas áreas especificamente sejam as mais desenvolvidas da universidade, mas é realmente como um posicionamento estratégico de modelo de negócio, porque o parque, na verdade, ele é um grande ecossistema, e esse ecossistema ali em si, ele possui vários sistemas, subsistemas ali em si, que corroboram com o fortalecimento dele. Só que a gente precisa de um posicionamento estratégico de saber qual foco a gente precisa se direcionar para ter uma posição de destaque no mercado dos parques tecnológicos que o Brasil como um todo possui. Daniele, quando a gente pensa nos 3 eixos verticais do parque, que são bioinsumos, agrotecnologias e foodtechs, você poderia explicar de uma maneira didática para os nossos telespectadores o que são cada um desses eixos e talvez uma possível aplicação deles? Ok, quando falamos de foodtechs, estamos falando de pesquisa, tecnologia e inovações relacionadas a sistemas agroalimentares. A exemplo disso, a gente possui uma tendência cada vez maior no mercado de pessoas que não consomem a carne de origem animal. Então, a gente possui na universidade pesquisas relacionadas a estudos de proteínas alternativas. Quando falamos de uma vertical, na verdade, um foco voltado para pesquisa e tecnologias relacionadas à agrotecnologia, estamos falando de agricultura de precisão. Estamos falando, por exemplo, da inteligência artificial aplicada no campo, né, para o melhoramento e gerenciamento desses processos. Quando falamos de bioinsumos, estamos falando, na verdade, de produtos biológicos. Uma dependência cada vez menor, daqui a pouco, de fertilizantes químicos para fertilizantes biológicos ou controle de pragas, uma dependência menor de fertilizantes químicos e, ou, talvez, uma alternativa de utilizar fertilizantes biológicos, porque isso é uma tendência de mercado. Se a gente for fazer uma análise, por exemplo, o próprio Brasil ele possui um plano nacional de bioinsumos, né, para que a gente possa depender menos da importação e possa talvez ser mais um país que exporte mais tecnologia, pesquisas e inovações ligada à questão de fertilizantes alternativos. Então, tanto a agrotecnologia, quanto bioinsumos, quanto a própria questão, por exemplo, do foodtechs, o posicionamento do parque, ele está com um posicionamento estratégico de estar conectado ao que existe de plano nacional de desenvolvimento para o Brasil. Hoje, o Brasil possui um plano nacional de fertilizantes. A gente sabe, a gente vê no noticiário, a cada vez mais essa problemática que existe em função da guerra está afetando os países que fazem essa importação de produtos relacionado à melhoria e à qualidade de certas produções agrícolas, a exemplificar, por exemplo, que a questão da dependência de fertilizantes do exterior, o parque surge, então, com uma possibilidade de a gente ter pesquisa aqui dentro, ter tecnologia, ter inovações ligadas a fertilizantes alternativos, que a gente possa ter um posicionamento no mercado. Hoje o Brasil tem um plano nacional de bioinsumos, tem um plano nacional de fertilizantes e tem uma proposta do próprio Ministério da Agricultura e Pecuária e Abastecimento de um plano nacional de proteínas alternativas. Então, ter um parque tecnológico ligado e se posicionando no mercado com um olhar para um plano nacional do Brasil como um todo e ter nisso um olhar voltado para uma pesquisa, tecnologia e inovação que se alinhe ao que de fato o mercado precisa, é realmente ter um ecossistema forte o suficiente para ter uma vida longa e contribuir com o desenvolvimento socioeconômico do Brasil como um todo, num contexto de talvez depender menos, né, de alguns insumos ou algumas tecnologias ou algumas inovações que vêm de fora do Brasil para o Brasil. Então, por que não mandar pesquisa, tecnologia e inovação do Brasil para o mundo?
Um dos objetivos do parque é fortalecer o ecossistema da região em que Santa Maria está inserida. Eu queria que você explicasse o que é esse ecossistema e de que maneira ele vai ser fortalecido a partir da implantação do novo parque tecnológico. Ok. O parque tecnológico, ele na verdade, ele é um ecossistema com a participação de diversos atores. É a participação da sociedade, do governo, da universidade e das empresas. Quando se pensou no projeto do Parque Tecnológico, se pensou, na verdade, em se construir um projeto que a gente fala a quatro mãos, para que a gente consiga ter um olhar das diferentes demandas que a universidade precisa trabalhar. Então, na verdade, o Parque Tecnológico ele é um grande ecossistema onde existe a participação de diversos atores que estão unindo esforços para alcançar um único objetivo, que é promover o desenvolvimento socioeconômico. Então, quando a gente coloca que a universidade ela tem a proposta de criar um parque tecnológico, é justamente para que todos esses atores ali em si, eles cheguem no denominador da quão é importante a pesquisa que a universidade realiza está conectada com as demandas que o mercado possui. Porque a pesquisa feita distante do mercado, onde existem os problemas a serem resolvidos, a gente não consegue alcançar o objetivo maior, que é desenvolver aquela região, desenvolver e alcançar os objetivos para solucionar os problemas que a sociedade possui. Então, a universidade ela surge com o propósito, dentre as suas diversas funções, de promover o conhecimento, de levar o conhecimento. E como que a gente promove e leva esse conhecimento? Com a interação entre as pessoas, com a interação entre os ecossistemas. Então, eu preciso da participação da sociedade, das empresas, do governo e da universidade. E a universidade, ali em si, ela já possui outros atores. Ela possui o estudante, ela possui o professor, ela possui o professor pesquisador, ela possui a sua própria sociedade que compõe aqui, possui os seus problemas a serem resolvidos. Então, quando a gente pensa no parque tecnológico como um grande ecossistema, na verdade, é um grande ecossistema com um conjunto de diversos atores que vão convergir para um denominador único, que quer promover o desenvolvimento socioeconômico de todos os envolvidos, com as problemáticas que ali serão expostas e a universidade, através da pesquisa e tecnologia, ela vai promover a inovação para melhorar a vida no contexto geral de todos. O novo parque tecnológico será instalado onde atualmente é o centro de eventos. Como vai se dar essa instalação? Esse processo é um processo gradual, tendo em vista que hoje ainda existem algumas atividades que são operacionalizadas dentro dessa área. Então, na verdade, a gente prevê e já está estabelecido no nosso projeto, na verdade, um master plan, que na verdade é um grande plano principal de urbanização e de organização desses atores que compõem esse ecossistema, desde startups, empresas âncoras, diversos outros atores que fazem parte do projeto. Então, esse processo ele vai ser um processo gradual, tendo em vista que aqui ainda são operacionalizadas algumas atividades e que o parque, sim, vai dar o suporte para essas atividades. Então, a gente tem no nosso projeto, no ano 1 ali em si, estabelecer, reestruturar, reorganizar alguma das infraestruturas que aqui possui. Então, a gente possui 10 hectares. Nesses 10 hectares, a gente pretende instalar 3 grandes hubs ali em si. Via projeto FINEP, que a gente está participando, a gente tem como um planejamento instalar um primeiro hub de inovação e de empreendedorismo, de tecnologias, voltado para uma das verticais ali em si. Então, na verdade, o que eu posso resumir, vai ser um processo gradual, um processo bem planejado, onde a gente já possui via projeto já todo um planejamento referente como todos esses elementos serão, digamos assim, posicionados e organizados, tendo em vista, de fato, fortalecer a conexão entre a pesquisa, entre a tecnologia e as demandas de mercado. No início de junho, teve uma audiência pública com a reitoria da UFSM, em que o reitor apresentou a realidade da UFSM em virtude dos cortes de gastos por parte do governo federal. Uma das questões que ele apontou foi que a implantação do parque tecnológico pode sofrer com essa questão. E aí eu queria que você comentasse um pouco sobre isso, como você vê essa situação e se realmente o parque pode ser afetado pelo corte no orçamento. Ok, assim como qualquer outro modelo de negócio, a gente precisa fazer uma análise dos riscos que existem, né?
Então, quando a gente elaborou o projeto, a gente fez análise de cenários, tendo em vista talvez uma dependência ou talvez uma necessidade de recursos orçamentários da universidade. Então, por posicionamento estratégico, a gente tem algumas linhas de ações voltadas talvez para a captação de recursos via editais. Temos uma linha de ação voltada para a captação de recursos por meio de empresas que virão a residir. Então, a gente está bem num processo agora de negociação, de prospecção de empresas já consolidadas no mercado que possam vir para dentro do parque e promover essa conexão, mas principalmente talvez promover esse desenvolvimento e talvez uma dependência cada vez menor do orçamento da universidade, porque a gente reconhece, a gente sabe que é um processo delicado ali em si, e que a gente precisa, sim, ter outras alternativas, ter outros planos de ação que a gente possa, talvez, depender menos do orçamento da universidade, talvez ter outras fontes de recursos que faça com que a gente dê start, de fato, ao nosso projeto de implantação do Parque Tecnológico, no sentido de que o ecossistema, por si só, ele não pode ter só uma única fonte de recursos, ele precisa ter alternativas. Assim como qualquer outro modelo de negócio, a gente precisa ter uma análise de diversos cenários. Um cenário talvez mais conservador, um cenário talvez mais arrojado, para que a gente consiga, de fato, estabelecer quais estratégias são mais adequadas. Então, hoje, se tu me perguntar atualmente qual é a estratégia que o Parque Tecnológico possui para que ele consiga dar andamento aos projetos, a gente está buscando fonte de recurso em participação com editais que apoiam esses ecossistemas de inovação, seja por infraestrutura, seja por uma infra relacionada a recurso intelectual e humano, entende? Então, a gente tem buscado outras alternativas. É fácil? Não é fácil. Posso dizer que é um desafio muito grande, tendo em vista que a gente vai ser um parque novo, com inúmeros desafios, assim como qualquer outro ecossistema, mas eu acredito que o fato da universidade já existir desde 1960 e romper um paradigma que foi trazer a educação pública federal para o interior do Brasil, e a gente foi a primeira universidade a ter uma incubadora tecnológica, vamos ser também um parque tecnológico da região central do Rio Grande do Sul, a gente consiga ali talvez ter essa independência e ter outras fontes de recursos que não só a universidade, porque a gente reconhece e sabe que no atual cenário que a gente se encontra hoje no Brasil, talvez a ciência, a tecnologia, a pesquisa, ela vem sendo bem prejudicada. Então, a gente tem que buscar outras alternativas e talvez essas alternativas sejam buscar esses editais, buscar essas empresas que acreditam e que estão cada vez mais aplicando recursos financeiros em ecossistemas, em parques tecnológicos. Então, estamos buscando outras alternativas. A implantação do Parque Tecnológico prevê três fases. Queria que você falasse um pouco sobre a fase atual do projeto e quais são os próximos passos. Ok, o nosso parque de inovação, ele possui três fases, onde a primeira fase, na verdade, é um processo de implantação. E essa implantação, ela se refere especificamente a uma reorganização, uma reestruturação de todo esse espaço onde hoje é o centro de evento e passa a ser o parque tecnológico. Então, essa é a fase inicial. A gente está bem na fase especificamente de participação de editais, né, de prospecção de empresas âncoras para que a gente consiga startar o projeto. Então, é uma fase realmente de reestruturação e de implantação dos espaços. Essa é a primeira fase. A segunda fase do processo do projeto do parque está direcionada ao desenvolvimento e atração também de novas empresas. E a terceira fase é a fase onde a gente estabelece a escalabilidade do modelo de negócio do parque. Então, a primeira fase é o processo de implantação, a qual a gente se encontra, que é realmente fazer todo esse planejamento e organização desses atores nesse ecossistema. A segunda fase, especificamente relacionada, então, ao desenvolvimento do modelo de negócio, com as ações, programas e atividades que o parque vai promover. E a terceira fase é uma fase mais de escalabilidade desse processo, onde eu consigo, de fato, startar todos os programas, todas as ações, todas as atividades, a um nível, né, que alcance, tenha abrangência, não só a nível de Santa Maria, mas a nível do Rio Grande do Sul e a nível do Brasil. Daniele, muito obrigada pela tua presença aqui no Inova. Foi ótimo conversar contigo e poder saber mais sobre a implantação do novo Parque Tecnológico aqui na UFSC. Bom, eu que agradeço a participação. É super importante
a gente se comunicar com a comunidade universitária, principalmente com um projeto tão grandioso, que na verdade é um projeto para Santa Maria, é um projeto para o UFSM, mas é um projeto realmente para Santa Maria, para desenvolver a macro-região central como um todo. Então, agradeço a participação e coloco aqui já o convite para, quem sabe, conhecer um pouco do nosso espaço, talvez conhecer um pouquinho mais do projeto de mais forma mais aprofundada e trocarmos ideias de que forma a gente consegue ali interagir. Ficam todos aqui convidados a ir lá conhecer o nosso espaço e conhecer o nosso projeto do Parque de Inovação, Ciência e Tecnologia da Universidade Federal de Santa Maria. Este foi o Inova. Agradecemos a sua audiência. Você pode rever este e outros episódios no nosso canal no YouTube e no Farol. Até a próxima!